Por isso que Deus amou o mundo. Coloque aí no seu coração, por que Deus amou o mundo? Porque você e eu, sozinho, não podemos nos salvar. E para lembrar um pouco por que Deus amou o mundo, eu vou voltar um pouco a história, para você ver porque o social está no meio da religião. O sinal está dizendo, ele vem. A arca continua aberta. Mas eu quero dizer, por pouco tempo. Jesus hoje, ele representa, irmão, para nós, essa arca. A arca da nova aliança. Deus quer fazer uma nova aliança com o povo. Mas eu vejo, Eliel, que o mundo está de uma tal maneira que quando eu vejo o cenário lá de Noé, e eu trago para comparar um pouco com o cenário de hoje, a arca vai fechar a qualquer momento. Estamos aqui, Senhor, corações quebrantados, Senhor, e gratos por esse dia, Pai, gratos por tudo que o Senhor tem feito aqui neste lugar, Pai, nas nossas vidas, em cada vida que foi tocada aqui, Pai, e nós estamos, Senhor, te pedindo, Pai, pelo Rio Grande do Sul, Pai, oh Deus, visita, Senhor, aquelas pessoas, Senhor, que estão sofrendo agora, Pai, por perda, Senhor, perda de todos os tipos, Senhor, perda financeira, perda de indivíduo, Pai. Oh Deus, esteja, Senhor, cuidando da mente e do coração dessas pessoas, Pai. Oh Deus, levanta, Senhor, levanta o breve, Senhor, para falar da Tua palavra, Senhor, para essas pessoas. Senhor, cada país que necessita, Pai, que precisa da Tua ajuda, Pai. Em nome de Jesus, cada irmão, oh Deus, colocado com essa bandeira, Deus, orando por esse país, Senhor, que o Senhor possa, Deus, ir ao encontro deles, Senhor. Pai, que o Senhor possa derramar, Pai, da Tua unção, da Tua graça e do Teu poder, Deus. Pai, eu decreto, Pai, agora, em nome de Jesus, que aqui nessa praça de Conceição do Jacuípe, nós, ó Deus, queremos a Arca da Aliança, que representa a presença do Espírito Santo de Deus. Que toda e qualquer pessoa que usar esse palco para falar do Teu amor, sinta algo totalmente diferente, possa sentir o poder do Espírito Santo. Que tudo que nós possamos fazer seja para a Tua honra e para a Tua glória, em nome de Jesus. Amém.